Honda, the Power of Dreams, e consórcio Honda apresenta manobras que vão fazer o chão tremer. Mais de 4 mil shows realizados pelo Brasil e América Latina. Os melhores pilotos da modalidade no Brasil reunidos em uma única equipe. Motos incríveis. Suor. Habilidade. Adrenalina e coragem. Tudo isso diante dos seus olhos. Agora. Com vocês, a equipe Força e Ação. Força e Ação. Equipe Força e Ação. Força e Ação. A partir de agora, eu trago os pilotos da pista. Ele que é líder e fundador da equipe Força e Ação, mais de 25 anos de carreira. E também embaixador da ProRonda Fluidos e Lubrificantes. Vem pra cá, Fábio Gomin, o Dentinho! Vindo diretamente de São Paulo, capital. Vem pra cá, Caio! Stanley Nico! De Tendências Rio Grande do Norte, David Silva! E também da capital paulista, o nosso piloto de garota, Guilherme Lima, o Gui! A partir de agora com vocês, a equipe oficial da Honda, da Pro Honda e do consórcio Honda, fica aí, representando o Winner Motos Honda, a equipe Força e Ação! Controlando a motocicleta, uma roda dianteira. Cadê o Dentinho? Uma manobra sensacional, mas agora se perdeu. A moto da CMA com 650. Mais uma máquina da Honda. Sensacional, Dentinho. Então acelera, Dentinho. Reforça a ação. Vitor Rasmão saiu da churrasqueira da moto. Foi embora. Raspando a churrasqueira da CBR1000RR. Valeu, Stanley. Sensacional, manobra perfeita. Botão para subir, sai mais uma vez subindo. O segundo turista representa a CF no raspão quilométrico. Manobra sensacional, Gui. É mais uma agora. Subindo. É bom demais, é força e ação. Valeu, Fábio Guilherme. Manobra perfeita. Vem pra vista agora. Olha aí. Sem as mãos do Guidão. Manobra sensacional do Pedro de Silva, sem as mãos do Guidão, a empinada no rente. Pra galera curtir mais uma agora, vamos lá, David. Olha aí. E a galera que tá gostando, solta o Guidão aí. É a força e ação. Vamos lá agora, né? E pra
menina, vem David e Silva na pista. Os dois agora no Zerinho. E quanto mais a galera agita, mais ele gira. Deixa ele no meio. Baixou a menina. Olha aí, David e Silva, Zerinho sentado na moto. Foi embora, assim as mãos de Vitão da Rede. Manobra sensacional. As duas motos de maior cilindradas aqui no nosso show, mas agora é momentos de tensão aqui no show. Eu peço atenção do público para essa próxima manobra. Duas motos de cada lado, os pilotos virão em rota de colisão e se não desviarem a tempo, eles vão bater de frente. Quem tem medo não olha. Acelera Stanley, acelera Caio, acelera Ventinho, acelera Demetrio. Agora tem que misturar com a porta. A primeira eles conseguiram. Tem mais uma agora. Para quem não viu, vai ter agora o desviou. Eles conseguiram. Uma palavra perfeita. Girando para receber o carinho e os aplausos do público. Valeu, David Silva. Valeu, ganhou! É bom demais, é força e ação. Olha agora o Dentinho. Com o corpo totalmente ao contrário da moto. Essa é a série de mil cilindradas África Toninho. O Dentinho inverteu o corpo, inverteu os comandos. Então, acelera, Dentinho! O Winner Honda é o lugar certo para você realizar o seu sonho. Vem pra Honda, você também vem pra Winner. Radicalizando com a bandeira brasileira. Esse ano, 2024, vamos passar por todo o estado do Brasil, semana que vem tem Minas Gerais. Então, os aplausos de vocês para a bandeira do Brasil! Isso aí, é Honda, é o Winner Motos. Agora, Dentinho, mais uma na pista. Vambora, Dentinho. Agora, Dentinho, empinando essa máquina da Honda. Que rapaz ali? Ô, Dentinho, não era você que tinha que fazer a manobra agora? O que esse rapaz está querendo aqui? Quem que é ele? Quem é você, filho? Aqui o show do Flecha Ação. Quem é você? Eu sou o Darth Vader. Darth Vader! O extremo das galáxias para acabar com esta festa. Darth Vader, né? O máximo que você vai acabar é sendo atropelado. Quer ver? Rapaziada, pega ele agora. Vai, atropela esse cara. Pega o Darth Vader! Vou te falar, olha pra você, olha pra você. Então, até amanhã.
da pista dele em cima com a CB500. Carioca, CB650. Os dois agora na manobra. Aqui no fundo da pista, a galera curtindo. Meu Zerinho Dutra, olha aí, toda a técnica, toda a habilidade da equipe, força e ação, os pilotos Caio Pune, agindo em Grisilva. Sensacional! Sem as mãos o Guidão. Eu quero ouvir a gritaria da galera aqui no fundo. É o Zerinho Dutra! Manobra sensacional, valeu, garoto! É força e ação! Agora... Do outro lado da pista, prepara agora do outro lado da pista, para a galera curtir também a sequência de manobras aqui com David Silva e Caio Punhas do outro lado da pista. Então vambora, prepara agora David, prepara Caio Punhas. Lembrando que logo após o nosso show, os pilotos vão estar lá na rampa do nosso ônibus para a galera tirar foto, para pegar o toque e conhecer os pilotos da equipe. Força e de pertinho. Olha aí, girando. Entra na manobra agora dele em cima. Caio Pune de controle. Vejam só. Toda habilidade, claro. A grava potência. Força nas máquinas agora. Sem as mãos do Vitão Zé Inorrente. Sensacional no giro no domínio. Olha aí. Eu quero ver a gritaria da galera que está aqui retinho. O calor da galera do Vitão Zé Inorrente. Agora vai ficar ainda mais difícil, porque é apresentado a William Bonder. Vem pra cá, Stanley Bico. Vem Stanley, vem Stanley. Agora vai ser o Zerinho Triplo. Então vamos lá. Agora eu quero ver os três lá na outra vista. Olha, curtindo, William Honda, a casa da Honda para toda a região aqui de Arthur Nogueira, para você conhecer a nova XRE 300 Saara. Tem também o lançamento, a Pop 110 ES, a galera não pode vender. Olha aí, girando, vejam só a roda dianteira perto das costas. É bom demais, é o Zerinho Triplo! Baixou o David Silva, baixou o Caio, valeu, Stanley Nico! Só que agora... Eles têm que realizar a manobra para esse lado aqui da pista. Porém, eu vou ficar no meio aqui. Então, será que dá certo? Não? Agora é o seguinte: segura na mão de Deus e vai. E o Zerinho Triplo desse lado da pista agora. Então, prepara para mais uma super manobra. David Silva, Caio Pugas, Stanley Nico, CB500, CB650 e CBR1000RR Firebridge. É qualidade, é Honda, é força e ação. Então vambora, pode subir! Vambora, David Silva, vambora, Caio Pugas, a ponta dos dedos, olha aí, vambora, Stanley. Sensacional, já vou girando. Olha só, toda a técnica, toda a habilidade. A ponta dos dedos está ficando cada vez mais difícil. Atenção, eles conseguiram! Uma bola sensacional! Eu quero ver a gritaria da galera que está gostando! Mas eu vou fazer um desafio para vocês também. Eu quero ver vocês girar em volta do meu corpo, parar aqui no meio da pista. Se você conseguir, a galera de Arthur Nogueira vai te aplaudir. Agora eu quero ver. Será que consegue? Atenção, é o desafio lançado para o Stanley Pico. Ele conseguiu! E agora, o Dentinho também vem para fazer parte dessa manobra. O Dentinho é